Onde é que é a casa do jubileu? Jubileu? É. Não sei não. Você não informar não, senhor. Vou lá mais eu mostrar onde é a casa do jubileu? Sei onde é não, eu. Não vai não, mais eu. Não, não sei onde é não, sério. Bora lá. Se eu soubesse aí, irmão, senhor, sério, você estaria. Bora, cuida. Não, se eu soubesse aí, senhor. Não sei não, onde é a casa do jubileu não, senhor. Bora. Aquele homem lá, acho que ele sabe. Bora, mas eu mostrar. Olha lá naquele homem lá. Não, não vai não. Não vai no canto, não. Vou lá, Não. senhor. Hã? Senhor, deixa eu ir, senhor. Deixa eu passar, por favor. Senhor, não me bater não, né? Não, vou não. Pera aí, vou não. Eu não sei onde é não, eu, senhor. Eu vou te levar lá, ó, tá? Eu não sei onde é não.